Bom estar com vocês para mais um programa de entrevistas. E hoje nós estamos aqui com muito prazer na Colônia Esperança, e estamos na companhia do seu Inácio, na companhia da Bia e a gente vai falar um pouco sobre a colônia, sobre a programação que a colônia está preparando aí, um grande evento aí para o início de setembro. Nós vamos conversar sobre isso. Tenho certeza que vai ser. Uma muito boa conversa, como é sempre quando a gente vem aqui na Colônia Esperança. Vamos começar aqui com o seu Inácio. Tudo bom, seu Inácio? Tudo bom, muito prazer. Boa tarde a todo o pessoal. Aqui nós estamos hoje para falar um pouco sobre a festa do abacate e do ovo, que nós vamos começar a fazer realizar a partir deste ano para que esse para que esse festa possa se tornar tradicional. Então nós estamos convidando a todas as pessoas aqui do estado do Paraná que vocês venham até a colônia para prestigiar a nossa festa. E é uma tradição e vai virar uma tradição mesmo, com certeza, Bia, como vai você? Tudo bem? Um... Então, a gente espera né, nesse primeiro evento que as pessoas que moraram na, na colônia, né, façam parte da nossa história, também participem com a gente. A gente espera uma, é, uma participação bem grande das pessoas. Ô Bi, essa festa vai ser realizada que dia? Dia 6 de setembro, né? Num domingo, vai ser das 9 às 17 horas. É uma programação diurna. Eu acho que olha, gente, então coloquem na agenda aí, né? para que vocês possam chegar aqui na Colônia. É uma festa diferente, é isso que a gente vai conversar aqui com a Bia com o seu Inácio. Por que que, é, que existe, por que que está sendo feita essa festa do abacate e do ovo aqui na Colônia Esperança? Né? Qual que é a razão de se fazer essa festa e querer que ela se torne uma festa tradicional aqui na Colônia Esperança? Bom, o ovo, porque Arapongas é o maior produtor de ovos do Paraná. Né? É, com a presença da Ara Ovos, eles eles se é, bancaram essa, essa posição. E, e também porque a, maior, a maioria dos empregados aqui da colônia é da, das granjas, então é por isso. E o abacate porque começou aqui, né? A, com o abacate Margarida, se difundiu para o país inteiro, na verdade. Né? Então, é nesse sentido de, de você resgatar um pouquinho os produtores e a produção aqui do, do, da Colônia Esperança. Tá, nesse caso do abacate margarida que você está falando, então ele é o maior, a colônia é a maior produtora porque ela iniciou aqui essa. Na verdade é porque iniciou aqui. Né? A gente tem, fez um cálculo mais ou menos que aqui da colônia sai um milhão e meio mais ou menos de tonelada. Do, do fruto né fora as mudas que saem daqui não é o maior produtor do fruto mas assim daqui saiu a, a maioria das mudas e, e expandiu para o Brasil inteiro e continua saindo ainda continua saindo ainda um pouquinho de muda e mais o fruto né sim então olha aqui gente quanta coisa né interessante importante da gente saber que é a história aqui da nossa região, a Colônia Esperança praticamente onde começou tudo, né, seu Inácio? Porque a Colônia Esperança foi o início da colonização desta região aqui, né? É, exatamente. É, exatamente a, no ano de 1934, então o Koshiro Suzuki, né, na época, ele solteiro, é, hoje meu pai, né, mas ele entrou aqui na comunidade junto à comunidade japonesa para formar uma comunidade católica japonesa nessa região aí ouviu se falar né naquela época que aqui estava se é, abrindo através da companhia norte do paraná né então que estava abrindo o loteamento aqui em Arapongas né para formar a cidade de Arapongas e aí então foi Conversando com o engenheiro Kuma, que era da companhia, vendedor da companhia Norte Paraná, então meu pai, como japonês, ele entrou em contato com seu Kuma, que era engenheiro japonês também, né? Então ele conversou e viu a possibilidade de fazer aqui nesta, neste local aqui hoje Colônia Esperança, né? Então ele eh, adquiriu assim. Com conversa junto com o padre Emílio Kircher, mil alqueires de terra, para começar, dar início à formação desta comunidade que hoje é Colônia Esperança. E se eu digo alguma coisa, seu Inácio, tem muita gente ainda, muitos descendentes aqui na colônia que moram aqui, que residem aqui, e desse, descendentes mesmo, né, do pessoal que fez essa implantação, que foram os pioneiros aqui da colônia. É, é, infelizmente, né? hoje, ah, os descendentes japoneses que, que fundaram essa, que foram, foram os pioneiros dessa comunidade, eles hoje não, tô, não estão mais nessa terra, né? já partiu para outra. E nós aqui, que somos é, descendentes deles, né? que eu sou da segunda geração, meus filhos, terceira geração, Beatriz também é terceira né ou quarta geração já. né Então, é, já nós estamos, já na quase. Quinta geração nessa comunidade hoje nesse ano de 2015 e ainda nós infelizmente né por causa de que houve aquela geada de 75 então houve um grande êxodo por quê porque café queimou tudo e até aquela época é maior é, vamos produção. dizer produção e sustento dessa comunidade era o café mas com devido à geada de 75, aí começou -se a se debandar o pessoal porque pequeno lote tornou-se inviável para é, viver aqui. Até então havia a, a cooperativa de Cotia que incentivava muito naquela época a formar assim para os pequenos a, agricultores nessa né, granja para tirar o adubo, né? E aí também, é, fruticultura, começou a é, é, divulgar, fruticultura e tudo. Porém, a, vamos dizer, o recurso era muito pouco. Então, na época, o banco também não se financiava muito, não tinha muito recurso para fazer isso. Vontade, eles, talvez, eles tinham bastante. Portanto que hoje, né, esse abacate também surgiu devido a, a esse esforço daquele, daquela época, né, de, de ter é, informado e ter ensinado sobre alguma coisa sobre a fruticultura. Graças a Deus, alguma pessoa da nossa comunidade, né, então que esforçou bastante, pesquisou, né, aí com, igual o seu Miguel Maquiama, que hoje, né, ele tem assim na mão, né, aí a... a o abacate margarida, né, que está registrado e que hoje se vende nacionalmente e tem a sua cotação. Então, o senhor falando dessas coisas, a gente percebe o que, que é o que acontece com o povo dessa região, né? Então, todo mundo vivia praticamente do café, tinha aquela grande comunidade aqui, muitas pessoas vivendo disso. Aí, pelo que o senhor colocou, veio aquela geada, impossibilitou as pessoas né, de poderem viver da terra, porque daí tinham que achar outro meio. Mas ainda assim... Foi procurar uma outra forma, uma outra coisa para se produzir aqui na região para que pudesse algumas pessoas algumas famílias ainda com, viverem disso com esse sustento a gente olha que hoje nessa né, inácio nessa vindo de Arapongas aqui a gente vem acompanhando vem vendo aí quantas culturas hoje e que, vemos nesta região aqui da Colônia Esperança né pois. que aliás é uma coisa linda de se ver eu acho uma maravilha isso né e eu acredito também aquilo que o senhor colocou o abacate assim como o ovo foi uma tremenda de uma de um investimento né para retorno desse povo que mora aqui né exatamente então veja bem né algumas famílias tiveram o privilégio né como o senhor Adolfo Reashida o senhor Eiti Marutani né como Hiroshi Hasegawa. Então, essas pessoas, começando através da orientação da Cotia, da Cooperativa Cotia, a criar, criar a, a, a galinha de postura para tirar o adubo para o café naquela época. E isso foi se incentivando, através disso eles foram, assim, é, vamos dizer, eles, eles tinham assim, o espírito de empreendedor. Então, essa pessoa que teve esse espírito de empreendedor, de empreendedorismo, né, e que aprendeu e executou, tá aí hoje, né, resultado. Esse grande produção de ovo aqui, é, o Hayashida tem aí mais de um milhão de, de plantel de galinha, o, o, o Marutani, né, mais de quase 800 ou mais, mais galinhas, né, de postura. E então, aqui, só dentro da nossa comunidade hoje, apesar que já naquela época tinha cento e poucas famílias, e quase toda a família começou com pequena criação. Né, para tirar o adubo orgânico, mas muitos não, não resistiram, por causa de quê? Por causa que talvez tinha que estudar os filhos, porque o objetivo dos nossos pais era estudar os filhos, né, então não houve assim uma possibilidade de dar a continuidade, e os filhos, graças, porém, graças a Deus, eles estudaram, e hoje está aí muitos aqui formados, padres, doutores, né, tem muitos nossos amigos aqui da nossa comunidade, que está aqui esparramado pelo Brasil afora, né? como engenheiro, eh, advogados. Né? Então nós temos, graças a Deus, eh, são todos esses que são os filhos da nossa comunidade, né? com esse começo dessa comunidade, e que eles hoje formaram esse daí. E hoje os que cons conseguiram, eh, vamos dizer, lutar né? com a terra, então também estão tendo sucesso. Bom da gente ouvir isso, né? E quando a gente teve, não faz muito tempo aqui, aquela homenagem, aquele cidadão honorário, né? que esteve aqui na colônia, que reuniu muita gente. É isso que você está falando. Então nós temos gente de muita expressão no Brasil hoje que são originários aqui da colônia, dessa região, aqui de entorno torno da colônia, fazenda gaúcha, esse todo esse entorno aqui, né, que que saíram daqui e os filhos que vão estudar, que retornam e que mas estão, as raízes estão aqui. Firmemente plantadas, né? Nossa, e eu acho que essa é uma comunidade que ela tem uma energia muito boa. né? Vale dizer que aqui as festas que são tradicionais aqui, as pessoas vêm, prestigiam há quantos anos, né? Se faz e se comenta e se frequenta as festas da Colônia Esperança, né? Então agora nós temos aí mais uma para a gente divulgar, para falar, né? Que, que está sendo... Preparada aí com muito carinho, né? Por vocês, aí numa parceria da prefeitura, através da secretaria da CEMIC, Secretaria de, de, de Indústria, Comércio e Turismo, né? E a parceria da, da Secretaria da Cultura também, então. Para convidá-los para falar um pouco sobre isso e porque é muito bom vir pra, pra, aqui para a Colônia Esperança, mesmo sem festa. Eu acho que toda vez que a gente chega aqui é muito gostoso, é uma região linda, maravilhosa. Eu acho que tem um potencial muito grande e acho que o nome não podia ser melhor, né? Porque eu amo esse nome, Colônia Esperança. Eu acho que é perfeito. Para essa localização. Gente, mas assim a gente está terminando um bloco. Eu estou aqui conversando na Colônia Esperança, conversando com o seu Inácio, conversando com a Bia. Nós estamos sentados aqui, onde que é a igreja tão tradicional aqui da Colônia, que acontece tantas festas, tantos casamentos, tantos batizados, para falar para vocês e para fazer o convite para a primeira festa do ovo e do abacate. Aguarde um momentinho que a gente já volta para a Bia contar para nós como é que vai ser, o que, que vai acontecer nessa festa, né, para que vocês não percam. A gente já volta, aguarde aí. E esta com taxa zero. Qualidade todos os dias desde 1964. Olha, gente estamos aqui na Colônia Esperança. Estava falando agora aqui com o seu Inácio, com a Bia. Que coisa boa que é a gente estar aqui na Colônia. Sempre é, é gostoso demais, sabe? Essa calma, essa paz, essa energia que flui aqui, dessa tradição desse lugar, né? Eu acho que esse é um lugar especial. Quando a gente veio aqui, teve a oportunidade de estar aqui na montagem né, do Museu que conta a história dessa, dessa igreja e dessa comunidade religiosa, a gente pôde sentir a energia desse lugar. Realmente, olha, vale a pena mesmo vocês se programarem, casarem aqui, virem aqui batizar seus filhos, porque ele tem uma energia própria. Essa comunidade, este lugar, eu acho que toda essa tradição, essa história. Ficou aqui impregnada. E é bom demais, né? O Bia, vamos falar agora pro pessoal o que, que vai acontecer nessa festa. Como que é, que horas que ela vai começar e o que que, que as pessoas que virão aqui vão encontrar aqui nesse dia. Então, a, a festa vai começar às 9 horas com uma missa, né? Que a gente vai recepcionar as pessoas né, que moraram aqui, que querem participar. É, depois é, vão ser 12 barracas que nós vamos ter. Comida típica né, japonesa, né, como é o próprio cartaz, né, a própria comunidade divulga. Tem uma barraca croata, que é da família Orvatich que está fazendo 100 anos, que a neta toca aqui com a gente né, há, há mais de 25 anos, que tá aqui a Sônia. Né? Além disso, a gente vai ter barraca. Espera aí, antes de continuar aí, você falou em barraca croata. E o que, que serve uma barraca croata? Então, eles vão ter quatro pratos, né? Assim, é, é tipo de um salgado, alguns folhados. Como é a primeira festa também que eles vão participar, eles assim estão na expectativa também, né? Então é, é mais é para divulgar os pratos deles. Então eu não vou, não vou saber te falar o nome dos não, pratos aqui. Não há necessidade. Apenas eu fiquei curiosa, né? Você é, fala então... uma barraca croata, eu falo gente, o que, que serve uma barraca croata? Né? Então eles escolheram quatro, né? Quatro tipos de, de, de de, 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 de uh, prato, né, para pra divulgar. Depois a gente vai ter doces, salgados, a barraquinha da escola ficou com pastel, vitamina e guacamole, né. A igreja ficou com um prato chamado omoraiso, que é uma omelete que envolve um risoto, que vai frango, ervilha, é... é, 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 é tudo, né? e Milho verde, né? Ou morais? Ou morais. Homo de omelete, rice de, rice de arroz em inglês. Sim. Tá? Sim. E aí o segredinho é o ketchup é um arroz vermelho, né? Uhum. É, isso vem no, nos obentos, que a gente fala, nas marmitinhas lá no Japão. Então isso é muito comum lá. Então a gente, como é a festa do ovo, né? A gente vai aproveitar isso. Tá? Além disso, a gente tem sorvete, tem a barraca do suco, tem uma barraquinha do, da, da família Rissamura, que faz parte aqui da igreja também, que vai ter o frango xadrez, o bolo. Os seminaristas abraçaram a nossa causa, né? Eles é, vão lançar agora o pão de abacate, tá? Que eles estão testando, né? Que esse é o intuito da festa também, né? De você ficar testando novos pratos. É, pão caseiro. E mousse de abacate. Então são várias barracas, né? E a gente é o dia inteiro essas barracas vão estar funcionando conforme as pessoas né, vi vierem. Por exemplo, quem quer de fim de manhã tomar uma vitamina, né? Comer um pastelzinho, comer um pão caseiro, vai ter aqui. Então é nesse sentido, o almoço vai ser o almurar e os pratos japoneses, mais a barraquinha croata. Então, é nesse sentido da pessoa é curtir esse espaço aqui, né, ficar à vontade, então é livre. Então, a pessoa pode pegar o prato ali, né? Nas barraquinhas e vir aqui, ó. Pode fazer um piquenique aqui. Fazer um pequenique aqui, piquenique Colônia, aqui né? que é esse é o sentido também da festa, de você esparramar aqui, né? De você aproveitar esse espaço. né, E relembrar dos velhos tempos. Gente, olha só. Eu tô curiosa, já tô com só isso que a Bia falou aqui, né? Da essa possibilidade. Eu acho assim que é um dia diferente, um domingo diferente, que você pode acordar, vir para a missa aqui. Porque isso é legal também. Você vem para a missa aqui na colônia. Quem gosta e quem, quem, quem frequenta a igreja já aproveita para vir para a missa. Já traz a sua cestinha. Nessa sua cestinha, vocês já tragam a toalha, já tragam tudo o que precisa para fazer um piquenique aqui. Que aí vai ter todas essas barraquinhas aqui à disposição com comidas bem diferentes. Além da comida japonesa, a barraca croata, o que ela está falando, esse, esse misto de, de, de risoto de omelete com arroz, que a Bia disse que é tradicional no Japão, quer dizer, a gente vai poder experimentar isso, além das coisas tradicionais. Né? Como é o caso do suco, do pastel e desse a barraquinha de pães, de bolos, frango, frango xadrez. Olha, dá para passar um dia diferente vindo aqui para essa comunidade. Além de contribuir com isso, para que essa festa se torne tradicional, porque seu Inácio, quando a gente organiza uma festa, o que a gente mais espera é que as pessoas venham para cá para assistir, para participar, né? Exatamente, né pessoal. Aí, com toda essa organização, quem vai nos é, prestigiar essa festa é que vai ser, para nós, vai ser muito importante, porque a organização está se montando junto com a prefeitura, né, com os órgãos da prefeitura, com a comunidade e também com a participação de vários comércios de Arapongas também, né, para que possa, assim, dar para vocês que vieram aqui, então um ambiente agradável né? onde possa aí, é, experimentar é, sucos, sorvetes, né? de frutas aí, de abacate, né? ah, de ovo também aí, né? tem bolo, pão, né? Tantas, tantos produtos feitos com ovos também. Então nós esperamos a, a visita de todos vocês, né? que participe conosco e ajude a nós a manter essa comunidade. Para quê? É para nós e para vocês também, que são descendentes aqui da nossa comunidade, são vizinhos, parceiros, né? Apucarana, Arapongas, Rolândia, Londrina, Maringá. Né? Então, esse pessoal todo dessa região, né? nós estamos convidando para que vocês participem conosco, para que possamos manter, desta forma, um local onde possa se tornar, assim, um centro de turismo rural, né? Então, é, nós estamos aqui estendendo convite a todos vocês. É você falou uma coisa que eu acho fundamental aqui, essa questão do turismo rural, né? Eu acho que no caso o Pedro com a Cláudia da Semic são muito empenhados nessa questão deste olhar né, de turis, turístico para, para Arapongas porque é isso aqui é uma realidade é um local turístico é uma festa que vocês estão querendo que vai, vai implementar mais ainda vai fortalecer mais isso para que de repente possa mesmo a gente possa ter esse lugar já é né Bia já é mas ele pode ainda acrescentar outras coisas como essa festa agora né? porque assim o objetivo da festa também é, é assim divulgar outras formas de, de consumo também né por exemplo o, o abacate a gente consome muito ele doce então, por exemplo, no México se consome muito salgado também, né? Lá no Nordeste também é salgado em forma de salada, em outras formas. Então, é isso que a gente quer também, né? Que, que a gente possa perceber né? e valorizar uma outra forma de consumo, ver o quanto que as pessoas gostam também desse produto, né? Porque a gente, a gente é produtora de abacate, mas assim, tem, a gente não sabe se as pessoas gostam ou não de abacate, né? Então é nesse sentido que a gente quer quer divulgar. Vai ter artesanato também que é um pessoal que é ligado à colônia, uhum. que vai, né, tá vendendo nesse dia o artesanato. Vai ter é, o, o fruto em natura, o abacate, o ovo também que a gente vai vender na, no dia. Então é para para gente divulgar esses produtores que estão aqui, né? E é uma forma de comércio também, né? É. Que é o que é mais importante. E, além disso, uma maneira de passar um dia diferente, Sim. né? Essa é uma proposta para que a gente possa sair de casa naquele domingo, Sim. sair com a família com e certeza. passar aqui algumas horas, poder, poder usufruir. Aqui embaixo nós estávamos falando dessa maravilha dessa paineira, paineira. né, senhor Inácio? O senhor ideia, disse cara. que ela tem não sei quantos olha, anos. Olha, já assisti, não tem 100 anos, está próximo de 100 anos, viu? Porque, olha, isso daqui é... Eu já não posso falar a minha idade, né? Mas já tô, tô com algum, algum, alguns anos de idade, já sou nascido aqui na nossa comunidade. Quando eu, eu me tornei um menininho, né? Que comecei a estudar, essa paineira já existia aqui, já era meio grandão, já, né? E aí ainda tá aí. Então eu acredito que ela. É, segundo o meu pai conta, na época que fez o cruzeiro aqui, o primeiro cruzeiro, antes de fazer a igreja, já essa paineira existia aqui e já era meio grande e, e o pessoal descansava na sombra dela, né? Então, eu acredito que, olha, esse daqui é uma árvore centenária já, né? Então, eu espero que vocês venham aqui também. E talvez ele que dá, assim, um, esse fluido gostoso aqui tendo <laughs> ten, nossa comunidade, né? É. É uma árvore respeitosa mesmo, gente. Olha, vou te falar, depois a gente pega umas imagens dela aí, porque ela, ela é uma coisa assim que, que a gente olha com respeito para ela, né? É, mas você estava me falando também, seu Inácio, uma coisa que eu, que eu achei bem interessante. Que primeira coisa, antes de ter essa igreja aqui, foi feito um Cruzeiro, né? E que depois... Esse cruzeiro, quando teve que substituí-lo, aí vocês distribuíram a madeira para os moradores. Conta aí pro pessoal isso. É, pois é, pessoal, isso aí são coisas, né? Que naquela época de década de 30, 40, né? Então, foi feito esse cruzeiro. Aí, com o decorrer do tempo, esse era feito com peroba rosa, né? E, e ela foi, com o tempo, deteriorando, né? E, ao mesmo tempo, já o povo já começou a se trabalhar, começou a ganhar o dinheiro. Era um povo que ajudava muito a igreja. Então, se formou a primeira igreja de maneira... Aí, já o cruzeiro estava bem cansadinho. Então, o que, que aconteceu? O, o padre, ele pegou o, o cruzeiro e fez... É, vários crucifixos, né, com o a de com a madeira desse desse desse, cru, desse crucifixo grande e distribuiu para todos os moradores daqui da comunidade colocando a data, o nome de cada família, né, e foi entregado. Então vocês aí que estão ouvindo, que já foi morador da nossa comunidade, e eu acredito que vocês estão com esse cruzeiro ainda, né, tá lá gravado o nome do pai de vocês, né, a data da fundação da nossa comunidade, né, então assim é que foi distribuído, para que não possa esquecer essa, essa história, esse irabuta, esse trabalho, né, da, dos nossos pais. Gente, olha, é muita história. É bem legal a gente conversar aqui sempre. Não tem uma vez que eu não chego aqui na colônia. Para conversar com o seu Inácio, a Bia, com toda a família, com toda essa comunidade aqui. E que, que é um prazer, porque é uma satisfação mesmo, é muito agradável. E assim a gente está terminando mais um bloco, né? conversando aqui, seu Inácio contando a história desse cruzeiro que foi dis distribuído para as famílias na época, transformado em crucifixos, né e gravado o nome. Foi, isso é uma história muito legal. Então nós estamos terminando o segundo bloco, e aí a gente já volta. Para encerrar esse programa no terceiro bloco. Aguarde um momentinho só. Farinha Arapongas, qualidade todos os dias desde 1964. Estamos aqui, seu Inácio A Bia, e eu aqui na Colônia Esperança, gravando, falando sobre a festa do ovo e do abacate que vai acontecer aqui dia 6 de setembro e que nós estamos falando para vocês da, da delícia dessa proposta então a Bia contou que vai ter uma série de barracas barracas de alimentos né barraca de sorvete barraca de suco com pastel barraca de, de derivados de abacate até guacamole né para quem nunca experimentou o guacamole nós somos fãs viu de guacamole em Olha casa a gente faz muito porque minha sogra adorava então a gente tem o hábito de fazer o guacamole né que é uma mistura do abacate é feito com vinagrete, como a gente fala, né? Com cebola cortada miudinha, tomate, pimenta, dedo de moça, cheiro verde. E se faz assim como uma salada. Ela é temperada com limão, com sal, é muito gostoso. Lá na, na, no México, eles comem com aqueles tacos, né, que eles chamam, que é, parece, parece até umas tortilhas, parece um omeletezinho, assim, menorzinho, passado na chapa, né, e eles comem dentro daquilo, coloca dobra assim e mandam ver. Aqui em casa a gente come no prato mesmo, gostamos muito de comer com folhas de alface, então a gente lava aquele monte de alface, aí a gente enche a folha de alface com guacamole e usa no lugar dos tacos e dos e desta, né, do, do, do. Como você falou, do. tortilhas, das tortilhas né? né? Então, se você não conhece aqui, vai ter uma barraquinha também que vai estar tá servindo guacamole. Esse risoto, como é que é o nome dele, Bia é pra O Então, <laughs> é uma espécie de omelete com um risoto dentro, uma especialidade, né? Que é servido no Japão, inclusive, ela diz nessas marmitinhas, é isso? Isso. Numas, no, a gente fala O né? Obentô, né? Então, aí, olha, gente, quanta coisa diferente. Aí vocês podem pegar a família toda, pegar uma toalha e trazer as coisas numa cestinha aqui, sentar aqui embaixo desse abacateiro maravilhoso, abacateiro, não, essa paineira, essa é paineira né? Paineira. E desse jardim lindo aqui nas imediações da igreja, curtir a festa, escutar o som, e lá pegar as comidinhas, vir comer aqui, assistir a missa. Enfim, vai ser um dia lindo, né, senhor Inácio? Com certeza, pessoal. Vai ser um dia muito agradável né até para assim é, fazer um um piquenique, uma, um piquenique né aí e com parentes, né? trazer parentes. Muitas vezes, parentes chega em casa, mas fica conversando só com o outro no, no canto. Então, aqui pode vir o pessoal aí, fica à vontade, né? Daí, quando é assim, aí vocês conversam mais sossegado, né? Num cantinho, debaixo de uma árvore, muitas vezes recordando, né? A, aquela época. Então, tudo isso faz com que a pessoa, né, possa, assim, é, usufruir bem desse local. E olha, seu Inácio, sem falar que a colônia vai estar tá comemorando 80 anos, né? E com certeza. Então vocês vieram, né? Já viram. Aqui já foi fundada em 1935, né? Então agora vai se fazer, já se fez, né? 80 anos de fundação da nossa comunidade. Então nós vamos também comemorar. já comemorar isso <laughs> também. Já aproveitando isso, vamos fazer a comemoração de 80 anos da nossa comunidade também. Então, a colônia. é, é que dia, quando que é comemorado, Bia? Que foi comemorado os 50 anos foi... da Colônia? 5 do 5 de, tri... 5 do 5 de 35, foi quando começou mais. é e começou ah, os os moradores, os primeiros moradores, né, que vieram para cá. Né? Então a família Rassegal foi o primeiro primeiro família casal que veio aqui na nossa comunidade. Ainda a família permanece aqui. Né? Tem a família Watanabe, nós também aqui, a família Suzuki, a Maquiama. Então, ainda temos aqui, ainda, apesar dos pesares que em 75 teve geada, muitos venderam a propriedade e saíram para comprar casa na cidade, para que possa dar prosseguimento dos estudos dos filhos. Porque pequena área, naquela época, estava muito inviável. Porém, hoje, graças a Deus, que eu... Com os que sobraram, hoje nós estamos aí produzindo. É... É, hortaliças, né? É, hoje já se estuda, fala muito em fazer estufas né? para plantação de tomate, alface é, e, e hortaliças. E ainda tem pessoas que fazem o, o horta ao ar livre também. Porém é muito arriscado, né? Então a pessoa cada vez mais está modernizando um pouquinho, um pouquinho, né? Mas a, dessa forma eu acredito que os poucos que sobraram, um, com pequena área. Ainda, ainda agora começou -se a se dar uma proba possibilidade de poder sobreviver com a terra. E olha, gente, o que estava o senhor Inácio falando aqui, dessa questão do turismo rural que a gente colocou também. Olha, quero. Faço a maior torcida, nós fazemos a maior torcida para isso. Acho que esse é o caminho mesmo, né? A Cláudia e o Pedro estão batalhando bastante para isso, a Semic, para que isso aconteça definitivamente aqui na colônia, que é um lugar bastante especial mesmo. 80 anos de colônia, gente. A gente né? quer lembrar também que é 80 anos da colônia, 50 anos de construção dessa, dessa igreja e 50 anos da escola estadual. Então é muita história. Por isso que assim. É... A gente quer mostrar isso, né? Então é o um momento para a gente fazer uma festa diferente, lançar uma festa diferente para se mostrar tudo isso, né? E os professores, os ex-professores que, que lecionaram aqui para participar com a gente, diretores, né? O pessoal do PROER também, né, que, que participou aqui, todo mundo a gente convida para vir também. E você estava falando dos seminaristas que estão super empenhados e que vão fazer os pães, as coisas todas. Esse seminarista é que fica no Seminário de Apucarana? Isso, no Propedêutico, tá. né? E o Padre Marcos é reitor de um deles, né? Uhum. Então, é, na verdade, a gente lançou como proposta. E eles assumiram essa proposta, Sim. né? Então, eu falei assim, aproveita e, e coloca alguma coisa de do, da, das vocações também, né? É, do sacerdócio é também, que é um espaço muito legal. E eles assumiram. Miram, foram testando os pães, trazendo os pães para a gente experimentar, né? Uhum. Descobrindo quais quais os segredos, quais as dificuldades. Foi muito legal mesmo, muito legal. É e a colônia ainda continua com esse perfil de comunidade religiosa católica, né? Que veio, que tem esse intuito e que ainda continua, né? nasce... Exatamente, com certeza. Inclusive o primeiro bispo que teve aqui em Apucarana, o Dom Romel Alberti... né? Então ele fez dessa comunidade aqui, porque na época já o Frei Graciano já havia falecido em 1970, né? Então ah, já nós estávamos sem quase sem vigário, já eram era os padres substitutos, né, que vinha auxiliar a gente para não deixar morrer essa comunidade. Então nessa época o Dom Romeu fez dessa comunidade, dessa nossa paróquia, né, o, o, o lugar do seminarista para fazer a filosofia pura, né? Então teve aqui muitos padres que passaram por aqui hoje, já formados, que passaram por aqui para a comunidade, né? Então, estudando a filosofia pura, né? que Dom Romeu fez daqui um seminário é aquilo que a gente mostrou naquela exposição aqui da do seminário que, que foi instalado aqui, né? Imagina um curso de filosofia pura aqui na Colônia Esperança, gente. Por isso que a gente fala que esse é um lugar diferente mesmo, né? E sem falar ainda que os bispos usavam como retiro mesmo espiritual sim, deles, não é? Sim. Vários bispos japoneses vieram visitar a gente, né? A gente tem registro disso. E isso é uma honra para a comunidade, né? Então, eles vêm especialmente para conhecer este lugar. Né? Então, é, mesmo no Japão, no calendário dos 100 anos, me parece que a foto da, da, da igreja foi no, no calendário, em comemoração aos 100 anos. Então, isso é muito importante né, para a gente. Né? Com certeza. E outra coisa. Eu acho que com todo mundo que a gente está falando, a gente imagina que a maioria das pessoas conheçam a Colônia Esperança, já esteve aqui, já esteve nessa igreja, né? Que essa igreja é uma igreja peculiar, ela tem uma decoração diferente mesmo, diferenciada, ela tem azulejos que, que vieram, especialmente foram desenhados por um artista para estar nessa igreja, então vale a pena, gente, para que que vocês tenham essa oportunidade. Quem não conhece ainda, que venham conhecer. Porque é um lugar muito agradável. Venham fazer um dia diferente, venham participar dessa festa do Ovo e do Abacate, a primeira que está sendo realizada aí em comemoração, como disse a Bia, 50 anos da igreja, 50 anos do Colégio Estadual, é, 80 anos da Colônia Esperança, né? muita coisa para se comemorar. Então, para encerrar o programa aqui, seu Inácio, reforça esse convite para que as pessoas venham até aqui e que ajudem a fazer dessa Festa um sucesso. Pois é, pessoal, aí vocês estão vendo aí, né, a Edna Kimber aí falando toda essa história e nós. Também que passamos, estamos aqui passando essa, essa, essa oportunidade de vida, né? Então, vocês também venham aqui participar conosco, né? Venha mesmo, venha mesmo para participar e também usufruir desse lugar, que realmente vocês vão sentir o bom fluido daqui, né? Então, nós, eu, a comissão organizadora, a Beatriz, né, e a prefeitura municipal de Arapongas que está nos dando bastante força, né? para que essa, é, é, essa festa possa se realizar com bastante sucesso e nós estamos convidando realmente que venha participar. Obrigado seu Inácio, Bia, agora é com você. Então a gente espera que vocês venham, que curtam esse lugar, para a gente continuar preservando esse lugar, que é mais importante, né? Porque hoje a gente tem 110 famílias na comunidade, acho que umas 10 somente de, de descendentes japoneses, né? Então a gente espera contar com vocês. E é isso aí, gente. Assim a gente vai encerrando mais um programa aqui na Colônia Esperança, que tivemos esse prazer de conversar com o seu Inácio e com a Bia, falar dessa festa dos 80 anos, né? Que é a festa do abacate e do ovo, que, como a Bia colocou aqui hoje, é o maior produtor do abacate que, que disseminou-se pelo Brasil todo, né? E de ovo também, a quantidade. Incrível que sai daqui desses produtos, ainda, né? Então, importante, venha um passo em um dia diferente. Vai ser no dia 6 de setembro, começando com uma missa às 9 horas e contando com a presença de vocês. Então, assim a gente encerra mais um programa. Muito obrigado, Bia. Muito obrigado, seu Inácio. Obrigado a vocês. E sempre é um prazer estar aqui com vocês, viu? Muito obrigada. Muito obrigada, Edna, por você ter, estar aqui para ajudar a divulgar esta festa. Muito obrigado, à TV. Aí, gente, então é a TV Paraná com vocês, no programa Edna aqui, meu Entrevista, aqui da Colônia Esperança. Um grande beijo para vocês e a gente se vê na próxima semana, com certeza. Até lá. Até lá. Até lá.